pois só tu, ó crente, ó, poderás fazer. Por Jesus, trabalhar prontamente, fielmente, trabalhar, vim servi-lo, que prazer. Exorto, ó crente, ó, glórias a Deus. Louvemos também com o hino de número 500. Quero ver a Jesus Cristo, meu precioso Salvador, ver a face do meu Mestre que por mim sofreu na cruz. Quero ir ao céu sublime, ver o trono do Senhor, viver em cenas da vida eterno, uso e luz. Quero ver a desejada pátria onde reina eterno amor. Jesus Cristo, sem reserva o meu amor, e também viver pra sempre entre o gozo angelical. Quero ser o mensageiro conduzindo o pecador para longe de Jesus Cristo, pátria amada celestial. Quero ver a desejada pátria onde reina eterno amor. Jesus que me salvou, viverei eternamente pra gozar do seu amor. Pelo sangue do Cordeiro redimido já estou, e noites em minores louvarei ao meu Senhor. Quero ver a desejada pátria onde reina eterno amor. Quero ver feliz Jesus, meu Salvador. Vou morar na minha pátria e Jesus foi preparar. Andarei entre os remidos pelo sangue do Senhor. Entre arcanjos e arcanjos, lá no reino eu vou morar. Dando glória para sempre ao bondoso Salvador. Quero ver a desejada. Vamos nos pôr sobre os pés, igreja. Quero ver feliz morada com Jesus, meu Salvador. Aleluia. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém, irmãos. É uma alegria estarmos novamente na casa do Senhor, nesta feita, para estarmos adorando, glorificando e bendizendo o nome santo do Senhor Jesus.
Quero convidar os irmãos a abrirem as vossas Bíblias. Evangelho de Cristo Jesus, que escreveu Mateus, capítulo de número 5 e versículo 1. Capítulo de número 5, verso 1, que nos diz assim: E Jesus, vendo a multidão, subiu a um monte e, assentando-se, aproximaram-se dele os seus discípulos. E, abrindo a sua boca, os ensinava, dizendo: Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os limpos de coração, porque eles verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. Amém, irmãos? Quantos necessitam de oração esta noite? Eu e a minha casa também somos carentes das orações dos irmãos. Oremos ao Senhor. Maravilhoso Deus e eterno Pai, Deus Todo-Poderoso, Senhor Jesus, esta noite, uma vez mais, nós queremos te render graça, nós queremos te louvar e te engrandecer, Pai, porque é bem verdade que o Senhor tem nos conduzido a esta casa, tem nos dado alimento, tem, Pai querido, Pai amado, nos fortalecido, e nós temos sentido a tua presença. Não há riqueza, não há dinheiro, não há nada no mundo que substitua estar na tua presença. E por isso nós começamos esta oração te rendendo graça. Nós queremos te apresentar a cada vida que aqui está, a cada família representada. Espírito de Deus, Espírito Santo da promessa, que esta noite nós venhamos sair daqui mais próximos de ti, mais parecidos com o Senhor, amando mais, Senhor, estendendo a mão mais, Senhor, orando mais. Ó Pai querido, Pai amado, Senhor, molda o nosso caráter esta noite. Nós te pedimos, Senhor, e te apresentamos este culto. Tome, Senhor, a primazia deste trabalho. É o que nós te pedimos e te agradecemos em o nome santo de Jesus. Amém. Tomemos assento por bondade. Graças a Deus. Glória seja dada ao nome de Jesus. Como é bom estar nesse lugar, irmãos. Não tem lugar melhor para se estar do que este, a não ser na eternidade. Tem o céu. Mas enquanto lá não estamos, seguimos aqui na terra adorando e glorificando aquele que nos amou de tal maneira que entregou seu único filho por amor das nossas vidas. Nesta noite, o nosso irmão Esdras vai estar louvando e engrandecendo ao nome de Jesus. E enquanto ele louva a Deus, adore ao Senhor. Glorifique e exalte ao nome do nosso Deus. Paz do Senhor para todo o povo de Deus.
Vamos continuar adorando ao Senhor Jesus, porque Ele está na casa. A palavra de Deus diz assim: aonde tiver dois ou três, eu estou no meio deles. Eu me trouxe aqui para conversar com você. Independente do jeito que você entrou, tenha certeza que vai sair diferente. Porque o dono do milagre está na casa. E ele não é filho do homem para que minta. Abra a mão, porque eu quero profetizar de olhos abertos. Enquanto você estiver adorando aqui, Jesus está entrando com providências lá. Enquanto você está guerreando aqui, Jesus está trabalhando lá. Ele está aqui, porque Ele te ama. Vamos continuar adorando Jesus. Dá um sol maior, meu filho. Exaltado seja o nome do Senhor. Se você souber esse refrão, canta comigo. Porque dele, por ele, para ele são todas. Aleluia. Cante. Porque dele, pode ficar melhor porque é para ele. Porque dele, por ele, segura a banda. Eu aprendi isso com meu pastor Reginaldo. Culto não é para pedir, culto é para entregar. Quando eu saio de casa com o intuito de pedir alguma coisa, eu estou fazendo barganha com Deus. Quando eu saio de casa para vir para o culto e digo assim: Deus, eu vou para o culto hoje porque eu estou precisando de um milagre. Não é adoração, é troca. Deus, eu vou para a tua casa hoje porque eu estou precisando de uma porta aberta de emprego. Não é adoração, é troca. Porque culto não é para pedir, é para entregar. E quando eu saio de casa com o intuito de pedir alguma coisa, Deus está dizendo no céu: o que é que você tem para oferecer para mim nessa noite? É por isso que a Bíblia diz assim: buscai primeiro o reino de Deus e as demais coisas vos serão acrescentadas. É Deus dizendo: faz a minha obra que eu cuido da tua casa, faz a minha obra que eu entro com cura, faz a minha obra que eu entro com providência, faz a minha obra que eu restauro a tua vida. Primeiro me adora, que o demais eu faço por você. Não é troca, é adoração. Então, se você tem motivo para adorar o Senhor Jesus, abra essa boca santa para glorificar o nome dEle. Eu nunca vi um assembleiano receber alguma coisa de Deus sem antes mandar alguma coisa para Ele. O que eu mando para Ele é glória a Deus e aleluia. E enquanto você está dando glória aqui, Jesus está trabalhando ao teu favor. Aleluia. Porque dele, por ele, para ele são todas. Aleluia. Aleluia. Adore, adore ele. Porque dele, por ele, para ele são todas. Aleluia, aleluia, aleluia. A Ele a glória, a Ele a glória. Adora Ele porque Ele está na casa. Adora Ele porque Ele é digno de ser adorado. Aleluia. Para sempre, amém. A Ele a glória. Profundas riquezas, o Samanchorelamanayasu. Exaltado seja o teu nome, Jesus. Aleluia. Tão insondáveis.
seus juízos e seus caminhos. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos. A Ele a exaltado seja o nome do Senhor Jesus. Enquanto você está adorando aqui, o meu Deus está cuidando dos seus lá. Adora Ele, adora Ele, adora Ele. A Ele a glória. A Ele a glória. Para sempre, amém. Ré maior. Ele está na casa. Dá o ré maior. Espírito Santo, oh glória, meu consolador, aleluia, aleluia. Espírito Santo, adora Ele, sabes quem eu sou. E mesmo assim, se importas. Adore a Ele porque Ele está na casa. Eu vou deixar você cantar a Ele. Moras em mim. Ele é santo, Ele é santo, Ele é santo, Ele é santo. Tu és santo, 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 santo. Procuro palavras pra te descrever. Olha o que Ele é pra você no momento da angústia. Amigo, abrigo, renovo, consolo, Espírito Santo de Deus, que fala comigo, que ora por mim com gemidos e em todos os momentos. Você é dependente dEle. Você é dependente dEle. Você é dependente dEle. Você é dependente dEle. Aleluia. Ele está na casa. Vou soltar, Felipe. Obrigado aos músicos.
Aleluia. Se souber, canta comigo. Volta ele. Exaltado seja o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Tua presença me encoraja, me anima todo dia. Sem Jesus Cristo eu não sei o que seria. Um vivo morto sem poder me levantar. Se você souber, cante. Não, não me deixes, não me deixes sozinho. Aleluia, nem aleluia, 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 aleluia. Não, não me deixes. A minha alma chora, ela grita, ela implora. Não me deixes, Senhor. Escute. Só tu me entende, Jesus. Não me censure, embora eu sei que te aborreço. Mas eu te peço, por favor, meu Deus, esqueça as muitas falhas que eu cometo contra ti. Aleluia. Se for preciso me exortar, fala comigo, eu estou te ouvindo, Jesus. Fala comigo acordado ou dormindo, ou aqui mesmo, se quiseres posso ouvir. Adora Ele. Adora Ele. Não. Aleluia. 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 Amada é a sua. Aleluia. Amada é a sua. Amada é a sua. É a sua. Ele está na casa, o meu Deus está na casa, o meu Deus está na casa para fazer milagre. Não me deixe. Olha a resposta de Deus para a tua vida nessa noite. Eu estou contigo. Ora, não temas, tem coragem. Vai em frente, vai em frente, vai em frente. É a presença que eu anelo tão somente. Não há barreiras que você não possa ultrapassar. Mas se estou fraco ou me escondo em tuas asas bem seguras, me agasalha com teu manto de ternura.
ou me transporta como um vento sopra o mar. Eu vou deixar você cantar aí. Não, adora ele. Adora ele. Adora ele. Adora ele porque ele está restaurando. Adora ele porque ele está curando. Adora ele porque ele está renovando. Aleluia. Não, não me deixes. A minha alma chora, ela grita, ela implora, não me deixes, Senhor. Amém. Glória a Jesus. Quantos já sentiram a presença de Deus? Diga amém. Glória a Deus. Irmãos, abra as vossas Bíblias no segundo livro dos reis de Israel, capítulo de número 20. Segundo livro dos reis de Israel, capítulo de número 20. Para ganharmos tempo, quero já aqui fazer a leitura. Ezequias tem por epígrafe do texto: Ezequias adoece. Naqueles dias adoeceu Ezequias de morte. E o profeta Isaías, filho de Amós, veio a ele e lhe disse: assim diz o Senhor: ordena a tua casa, porque tu morrerás e não viverás. Então virou o rosto para a parede, orou ao Senhor, dizendo: ah, Senhor, se servido de te lembrar que andei diante de ti em verdade, e com coração perfeito, e fiz o que era reto aos teus olhos. Repita comigo: e fiz o que era reto. Então, irmão, só quem já chegou no culto: e fiz o que era reto aos teus olhos. E cheirou muitíssimo Ezequias. Sucedeu, pois, que não havendo Isaías ainda saído do meio do pátio, veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: volta e diz a Ezequias, chefe do meu povo, assim diz o Senhor Deus de teu pai Davi: ouvi a tua oração e vi as tuas lágrimas, eis que te sararei ao terceiro dia. Repita comigo: ao terceiro dia. Mais forte: ao terceiro dia. E subirás à casa do Senhor. Irmãos, este texto é um texto muito conhecido da igreja. Quantos de nós já não ouvimos alguém pregar e dizer que Ezequias estava em uma vida de pecado, uma vida de erro, que Ezequias havia se apartado da presença e da vontade de Deus? Deus agora vai enviar o profeta Isaías para que trouxesse então um decreto de morte. Isaías agora vai virar, Ezequias vai virar o rosto para a parede, Ezequias vai orar e vai chorar, e nesta oração Ezequias agora vai impactar, dizendo: Senhor, o Senhor tem visto que tenho sido reto diante do teu altar. Ezequias está trazendo a memória a um dia do capítulo 18, a qual Ezequias vai cuidar, vai reparar o altar do Senhor. Ezequias vai restabelecer o culto ao Senhor. Ezequias vai zelar e vai cuidar pelo altar do Senhor. E Ezequias agora vai dizer: lembra-te, Senhor, que fui reto, fiz o que era reto aos teus olhos. Fiz o que era, Senhor, da tua vontade, te andei nos teus caminhos com fidelidade. Deus agora vai manifestar em Isaías, dizendo: Isaías, volte,
e mude o decreto, acrescente 15 anos. Era Deus dizendo que milagre não é para quem gosta, milagre, providência não é para quem quer, milagre, providência ainda é para quem tem crédito no altar de Deus. Não, vou repetir porque parece que só meia dúzia tem crédito no altar de Deus. Milagre, providência não é para quem quer, não é para quem gosta. Milagre, providência de Deus ainda é para quem tem crédito no altar de Deus. Quem entende esta palavra, dá um glória para Jesus. Deus agora muda o decreto e o texto vai dizer que Isaías chega e diz a Ezequias: Ezequias, o decreto está mudado, não é dia de morte, não é dia de subtrair, hoje é noite de Deus acrescentar. E Deus agora vai dizer na boca de Isaías que iria acrescentar 15 anos de vida. Só que a enfermidade que era de morte não vai ser curada no momento em que Isaías lança a palavra profética. Isaías vai lançar a palavra e vai dizer no período de 3 dias. No período de 3 dias vai acontecer aquilo que nunca aconteceu em tua vida. Porque quando Isaías diz para colocar a casa em ordem, não está dizendo que Ezequias estava em pecado, mas Isaías estava dizendo que Ezequias deveria catar o teu primogênito, colocar ele no trono para que ele assumisse o reino, para que ele continuasse zelando pelo altar, continuasse com o culto ao Senhor. Mas agora Ezequias vai se lembrar que ele não tinha gerado, não tinha filhos, e Ezequias agora vai se frustrar, vai virar para a parede e vai orar. Ezequias agora está com aproximadamente de 50 a 55 anos aproximadamente. Ezequias não tinha filho e agora Isaías vai dizer: no período de 3 dias Deus vai responder aquilo que você pediu em oração. Mas quando Deus responder, sobe para o altar. Era Deus dizendo: sobe para o altar, porque no capítulo de número 18 você plantou no altar, e quem planta no altar colhe no altar, quem planta no altar recebe no altar, quem planta no altar que faz culto de ação de graça no altar. Alguém está entendendo esta palavra esta noite? Deus te trouxe esta noite para te dizer: o altar não toma nada de ninguém, o altar é lugar de devolver. Deus te trouxe esta noite para te dizer: meu filho, enquanto você planta no altar, não saia do altar, porque o altar vai devolver aquilo que você plantou. Quem planta no altar colhe no altar, quem planta no altar recebe no altar, quem planta no altar adora no altar. Só quem veio para o altar de Deus essa noite, só quem veio para o altar de Deus. Cutuca esse irmão que está do teu lado e fala para ele: você tem crédito no altar? Não, fala com autoridade, irmão. Aqui você está na DBJ, aqui é Betel, é casa de oração. Cutuca ele, diga para ele: tem crédito no altar? Aleluia. Se ele te respondeu que tem crédito no altar, fala para ele: se prepara, porque esta noite é noite do altar devolver, é noite do altar te encher, é noite do altar lançar providência sobre a tua vida. Era Deus dizendo: no período de 3 dias você vai subir no altar, porque enquanto você olha para o altar, você vai lembrar de onde você plantou. E eu te digo: quem planta no altar colhe no altar. Faz assim com a tua mão para cima que eu vou liberar uma palavra profética sobre a tua vida. No período de 3 dias, no período de quantos dias? Ezequias não tinha filho, era Deus dizendo: aquilo que eu não aconteceu na tua vida em 55 anos, aquilo que eu não fiz na tua vida até os dias de hoje, se prepara, porque no período de 3 dias vai acontecer. Alguém entendeu? A irmã entendeu? Eu vou liberar de novo para você tomar posse do teu milagre. Aquilo que você sonhou a vida inteira, aquilo que não aconteceu até hoje, eu libero uma palavra profética sobre a tua vida. Se prepara, porque ainda por esses dias vai acontecer. Quem recebe a palavra? Quem é? E plau e tia debel e que recia adora. Acabou no ia tia. Irmãos, quantos dias nós temos viajado nesses dias de EBO? Esses tempos fomos na quinta-feira numa escola bíblica em Águas de Lindóia com o pastor Reginaldo. Chegamos aqui, ficamos até 3 horas da manhã aqui no estacionamento, o irmão trabalhando no concreto. Irmãos, e eu tenho visto, irmão, uma luta. Nós temos, irmãos, têm acompanhado, os irmãos têm visto. E esta noite, irmão, eu senti algo de Deus aqui, que é a noite de plantarmos no altar. Irmãos, aqui nós passamos aqui na terça-feira, aniversário do nosso pastor, um culto de ação de graça, e tentamos aqui proporcionar um momento de alegria. Mas de nada adianta, irmão, nós proporcionarmos e esquecermos de todo o momento que passamos aqui, de tudo que o pastor e a família dele passou aqui. Eu não acho justo nós saímos deste culto aqui e deixar o nosso pastor sem noite de sono, sem deitar a cabeça no travesseiro e ficar pensando nessas, na conta do estacionamento, no concreto. Então, irmão, vamos plantar no altar esta noite. Quantos concordam em plantar no altar? Diga amém.
Irmãos, esse momento, irmãos, eu quero aqui contar com os irmãos, para nós aqui tirarmos uma oferta especial. Posso, pastor? Acerca da construção, acerca do concreto. Nós faltamos ainda 59 metros de concreto, irmãos. Os irmãos aí, acompanha a live, os irmãos que estão na live, os participantes que estão na live, você que está à distância, tem aí no canto da tela o QR Code, tem o Pix da igreja, o CNPJ. Você também pode contribuir, só escreve aí, eu quero contribuir, e os irmãos vão entrar em contato com você. Irmãos, nada mais justo, nós tínhamos que estar nesse momento proporcionando uma viagem para o nosso pastor, a família dele, descansar de toda a turbulência que passou, e graças a Deus nós vencemos. Mas, irmãos, a única coisa que está acontecendo, eu tenho aqui que o nosso pastor saiu essa semana dos cultos, culto uma benção, mas saiu pensando, meu Deus, me deu uma estratégia, me deu uma providência, mas eu creio que esta noite nós vamos plantar no altar, e ainda por esses dias o altar vai nos devolver, porque o altar não toma nada de ninguém, o altar devolve, o altar acrescenta. Hoje não é noite de subtrair, Ezequias, é noite de Deus acrescentar. Aleluia, irmão, o metro do concreto, irmãos, custa R$ 445,00. Ainda falta 59 metros, irmãos. E eu quero aqui contar com os irmãos. Quem aqui, irmãos? 59 metros e meio. Era 102 metros, irmão. Mas esta noite aqui eu quero contar com alguém que tem coragem de plantar no altar. Quem aqui pode doar um metro de concreto? Você que sentir de doar, pastor, lá da congregação do Jardim Paulista, nós estamos fazendo compromisso de 3 metros. Pode marcar, quem estiver marcando, lá do Jardim Paulista, nós estamos nos comprometendo com 3 metros. Os dirigentes, os pastores que sentir, aleluia, de abraçar essa causa, porque pastor tem que ter coração de pastor. Sabe como é sofrido para construir igreja, para fazer a obra de Deus. O que o nosso pastor e o que a liderança, a diretoria tem enfrentado aqui. Tem mais alguém, irmãos? Eu creio que tem. Onde está você, aleluia, que pode doar um metro? Você, irmão, divide em 3 vezes. Vai dar 3 vezes, irmão, de R$ 148. Eu sei que isso você tem gastado, irmão, na pizzaria. Aleluia. O irmão Roberto lá atrás, irmão, está doando 1 metro. Aleluia, irmão Roberto está doando 1 metro. Quem mais pode doar, irmãos? Aleluia. Eu sei que você tem fé para plantar no altar. O altar não toma nada de ninguém. O altar não leva nada de ninguém. O altar devolve. Aleluia, os irmãos estão ali com a máquina. Irmão, pastor, eu não tenho condições agora. Eu posso pagar a primeira parcela na Santa Ceia? Pode, irmão. Você pode pagar a primeira parcela no mês que vem. Amém, irmãos? Divide em 3 vezes. Amém? Ali do Jardim Paulista nós estamos nos comprometendo com 3 metros. Então, 3 metros com 1 metro do nosso irmão. Ali, irmão Marcos, mais 1 metro também. Aleluia, já foi 5 metros, irmão. Quem pode doar mais 1 metro? Aleluia, eu sei que você tem fé para contribuir. Eu sei que você tem fé para plantar, porque o altar é fértil. Essa terra é fértil. Essa terra não fica devendo nada para ninguém, irmã Michele. Eu nunca vi ninguém plantar no altar e não colher. Eu nunca vi ninguém plantar no altar e ficar de mãos vazias. Aleluia, tem alguém aqui no altar? Aleluia. Cutuca esse irmão que está do teu lado, diga para ele, se prepara para dar um glória. Irmão, você está muito sem fé, cutuca e diga para ele, se prepara para dar um glória. Nós acabamos de receber uma doação anônima de 10 metros de concreto. Você pode dar um glória para Jesus? Aleluia. Pastor Alceu também está doando 1 metro, pastor Alceu. Pastor Alceu também está doando 1 metro. Aleluia, a Bia ali, a Rosa, está doando mais 1 metro. Quem mais, irmão? Aleluia, você pode dividir, irmão, não vai ficar pesado para ninguém. Quantas vezes você tem saído, irmão, do culto e tem ido plantar na lanchonete? Planta no altar de Deus, planta na casa de Deus esta noite. Aleluia, o altar não toma nada de ninguém, irmão. Você vai pagar a primeira parcela, e antes de você pagar a segunda, você já colheu 100 vezes mais, porque o altar é fértil. O altar não fica devendo nada para ninguém. Tem mais alguém aqui no altar? Ali o pastor Isaac vai doar mais 1 metro. Aleluia, tem mais alguém? Aleluia, na orquestra, na banda. Irmãos, este terreno é fértil, e este terreno não fica devendo nada para ninguém. Aleluia.
O cantor Esdras vai dar 2 metros, irmão. Aleluia. Irmão, nós que somos daqui, aleluia, a esposa do irmão Danilo, é isso? Aleluia, mais 1 metro. Irmãos, irmãos, os irmãos que não são daqui estão sentindo a dor, irmão. Aleluia, os irmãos nem sabem o projeto que nós temos. Nós precisamos terminar isso aqui com urgência, porque a nossa meta aqui, irmão, na nossa meta não é só ficar com nossa meta é ganhar almas. E os irmãos têm visto, nós temos ido para as ruas, nós temos colocado caixinha nas costas quando não temos condições de alugação, e nós temos ganhado almas, irmão. Até terreiro tem sido fechado. Aleluia, o nome do Senhor tem sido glorificado, mas Deus conta com você, irmão. Aleluia, quem pode doar mais 1 metro, irmãos? Já foram quantos metros, pastor? Quantos metros já foi, Júnior? Aleluia, 21 metros, irmãos. Glória a Jesus. Irmãos, eu lembro quando eu dirigi uma igrejinha na roça, o pastor Reginaldo foi lá pregar e eu estava desesperado, não dormia. Por quê? Eu assumi a igreja e Deus colocou no meu coração de construir um distrito de 420 habitantes. O maior dizimista, irmão, era R$ 89,00. E eu falei, eu vou construir. Deus colocou no meu coração e eu caí na besteira, irmão. Quando Deus colocou no coração, eu já catei a marreta e derrubei a parede. O pastor Reginaldo chegou lá para pregar. E eu ainda liguei para ele assim, não conhecia o pastor Reginaldo. Peguei o número dele na internet, liguei para ele. Falei, pastor, eu sou um dirigente aqui de uma congregação num distrito. No meio do nada, pastor, eu não tenho... Já antes do senhor falar, eu respeito o ministério que Deus tem dado para o senhor, mas eu não tenho condições de te dar nem o teu combustível. Mas eu senti no meu coração de ligar para o senhor e eu sei que o meu Deus é dono do ouro e da prata e vai te trazer aqui. Pastor, disse, é de Deus que eu senti de Deus, eu vou aí te abençoar. E o pastor foi numa quarta-feira, no final do culto. Aleluia, como ele disse, eu não sou bobo, nem não sou mineiro, mas também não sou bobo. Eu falei, pastor, tira uma oferta que eu preciso construir, que eu já tinha derrubado a parede. Falei, pastor, eu preciso construir. O pastor tirou uma oferta. Naquele dia, como eu vou repetir para os irmãos, o maior dizimista lá era R$ 89,00. As irmãzinhas de idade trabalhavam na roça de batata. Tinha irmão que ia de carroça para o culto. 420 habitantes naquele lugar. Mas depois daquele dia que o pastor Reginaldo tirou a oferta, lá entrou R$ 8 mil de oferta. Aquele distrito nunca mais foi o mesmo. Nós saímos dali, entregamos a igreja com 200 membros. Entregamos aquela igreja com porcelanato na igreja inteira. Tinha lustre no púlpito, forro todo de gesso. Cadeira, poltronas executivas com o símbolo, com o bordado da igreja. E sabe o que aconteceu? Os irmãos trocou a carroça, irmão. Os irmãos não andavam mais de carroça, irmão, andava de Fiat Toro. Você vai na frente da igreja, irmão, faz mais de 1 ano e meio que eu saí de lá. Até hoje os irmãos contribuem ainda para a construção, porque eles acharam o segredo da prosperidade. O segredo da bênção de Deus é plantar no altar, porque quem planta no altar, colhe no altar de Deus. Aleluia. Pastor Roriz, 1/2 metro, e pastor Tiago, 1/2 metro. Aleluia, glória a Deus, irmãos. 3 parcelas de R$ 148,00. Eu sei que você tem fé para isso, irmão. Aleluia. Tem alguém aqui, irmão, que pode contribuir? Pastor, eu não tenho cartão. Não, irmão, você vai parcelar na impressão digital, porque nós cremos que você é crente fiel, que você tem prazer de plantar no altar de Deus. Aleluia, pastor Ricardo, 1/2 metro, e o Westerson, 1/2 metro. Aleluia, a irmã Fernanda, 1/2 metro também. Glória a Deus, aleluia, Josimar, 1 metro, Josimar, 1 metro do Josimar. Aleluia, pastor, pastor Aldo, 1 metro. 1/2 metro, 1 metro, aleluia, glória a Deus. Quem pode dar um glória a Deus pela vida desses irmãos? Aleluia, louvado seja Deus. Irmãos, essa semana ainda, o testemunho que eu estava contando, o pastor de lá me ligou, pastor, para dizer, pastor Silvio Donizete, é isso, né? Para dizer que até hoje os irmãos estão contribuindo. Irmãs que trabalhavam na roça de batata formaram filhos, fisioterapeuta, médicos, trabalhando na batata, mas eram fiel no altar de Deus, irmão, colhendo batata. Agora as filhas estão lá, cursando medicina, algumas já se formaram, e o nome do Senhor tem sido glorificado naquele lugar. Irmão, nós não podemos parar por aqui. Quem pensa pequeno, vive o pequeno, irmão. Quem faz o que ninguém faz, recebe o que ninguém recebe. Aleluia, eu quero perguntar, tem mais alguém, irmãos? Aleluia, divide em 3 vezes, irmãos. O altar não vai tomar nada que é teu. O altar vai devolver aquilo que é teu. Aleluia, quantos metros foi?
Falta 24,5? Foi 24,5. Então falta aí uns 30 e poucos metros, irmãos. 30 metros. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, mas pastor, eu creio que tem mais alguém ainda. Porque eu estou sentindo de perguntar mais uma vez. Aleluia. Ah lá, estou falando. Quantos? Ah, você ergueu assim, o evangelista Cláudio? Já falei, o Cláudio deu 4. Meio metro. Glória a Deus. Deus abençoe sua vida, viu, evangelista Cláudio? Aleluia. Tem mais alguém, irmãos? Olha ali, ó. João Pedro também. 1 metro. Glória a Deus. Eu falei que tem mais, e tem mais, gente, irmãos. Aleluia, é o segredo da bênção. Se você planta na oração, você vai ser um homem espiritual. Você vai ser um homem abençoado. Deus vai te dar revelação. Mas, irmãos, às vezes nós queremos ter uma vida de prosperidade, mas não queremos plantar. Quem não planta, não colhe. Amém? Ezequias só recebeu o que recebeu, porque Ezequias tinha crédito no altar de Deus. E Deus vai te fazer permanecer no altar. E você vai ver a tua família colhendo no altar, a tua casa colhendo no altar. Amém, irmãos? Tem alguém que quer dividir em 3 vezes? Pastor, não tenho cartão, mas eu quero dividir em 3 vezes. Tem alguém? Aleluia. Tem mais alguém, irmão? Dê um sinal com a tua mão. Não precisa ficar com vergonha, não. Deus vai te dar, Deus tem te dado condições. Que Deus tenha abençoado esta obra. Tem mais alguém? Aleluia. Ah lá, o nosso irmão, mais 1 metro. O irmão Ednei, mais 1 metro. Tem mais alguém aqui na orquestra? Aleluia, no altar. Ali o Jonas, 1 metro. Córrego Rico, 1 metro. Glória a Deus. Tem mais alguém? Aleluia. Mais algum pastor, algum irmão? Glória a Deus. Mais alguém na nave da igreja? Nós já vamos orar. Ah lá, mais 1 metro lá atrás. Como que é o nome do irmão? Lá, o Ditinho, Ditinho, irmão Ditinho. Co-pastor do João Durval. Aleluia. Aquela casa de paz ali está virando catedral, né, pastor? Aleluia. Glória a Deus. Ali, ó, pastor André, 0,5 metro. Tem mais alguém, irmão? Ah lá, ó. Daniel, 0,5 metro. E a esposa do Felipe, a Solange, né? Solange, 0,5 metro também. Você que, irmão, quer doar 0,5 metro, doa 0,5 metro. Aleluia, não vai fazer falta para você não. Porque antes, irmão, de você terminar, aleluia, o altar já vai te restituir. O altar é fiel, aleluia, para cumprir, irmãos. Aleluia, o homem pode falhar, mas o altar de Deus não falha. Tem problema? Deposite no altar. Aquela mulher, pastor, quando o filho dela tem dor de cabeça e morre, ela pega o filho e ela leva para o andar de cima. O texto é categórico em dizer que o quarto do profeta é no andar de cima. Porque tem gente que vive reclamando de problema, irmã Elisete, porque cata o defunto, fica correndo com o defunto para lá, com o defunto para cá. Tem gente aqui cheia de problema, precisando da providência de Deus, mas fica correndo com o defunto para lá e para cá. O defunto pode pesar 60 quilos quando pega no colo, irmão, mas com 2, 3 dias já vai estar pesando 200, 300 quilos. O problema é que você está com medo de colocar no andar de cima, no altar. Deposita no altar, porque o altar não fica devendo nada para ninguém. 2 metros, irmão Marcos, 2 metros. Glória a Deus. Aleluia, tem mais alguém? Posso orar por eles, pastor? No meio da oração, Deus vai quebrar o coração de crente que tem condições de ajudar a obra de Deus. Aleluia, e está retraído. Irmãos, seja dizimista, se coloca de pé, seja um ofertante. Isso muda a história, muda quadros, muda cativeiro, muda situações. Aleluia, existem famílias vivendo aí períodos de enfermidades e dificuldade, turbulências no casamento, tudo por causa da contribuição. Não é fiel com aquilo que é de Deus. E esta obra não é do homem, esta obra é de Deus. E Deus não fica devendo nada para ninguém. Glória a Jesus. Feche seus olhos, curva a sua cabeça. Esta oração é específica para que a bênção da prosperidade seja derramada sobre a tua casa, sobre o teu lar. Maravilhoso Deus e eterno Pai, Deus querido, Deus amado, Senhor Jesus, eu quero apresentar cada vida que aqui está. Senhor meu Deus e meu Pai, estende a tua mão para cada casa, para cada lar. Senhor meu Deus e meu Pai, abra a janela do céu, Senhor, esta noite. Derrame, Senhor, a bênção da prosperidade. Derrama, Senhor, envia providência, Senhor, nos lares. Senhor, muitos que precisam de uma porta de emprego. Senhor, abre a porta, Senhor, esta noite. Senhor, faça o sobrenatural. Mova o impossível, Senhor, em favor de famílias aqui esta noite. Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero profetizar as mais ricas bênção dos céus sobre cada vida, em nome de Jesus, amém
e graças a Deus. Meu, mais uma oportunidade. Tem mais alguém que quer contribuir? Pelo menos com 1,5 metro. Dê um sinal com a tua mão. Tem mais alguém? Se tiver, amém. Procure-nos depois. Procure o pastor, os obreiros. Deus abençoe em nome de Jesus. Aleluia. Sua filha? A filha do pastor Claudionor, a irmã Bruna, mais 1 metro. Quem pode dar um glória a Jesus pelas vidas aqui, irmãos? Aleluia. Meus irmãos, enquanto nós iremos contribuir para com a obra do Senhor, cantor JR vai estar louvando a Deus. Quero saudar a todos na paz do Senhor, dizer nesta noite que é motivo de alegria poder estar aqui. Eu estive aqui já faz muito tempo, mas eu quero agradecer a Deus pela vida dessa igreja, pela vida do anjo da igreja, pastor Reginaldo, pastora Michele, os obreiros, por essa reunião. Louvar a Deus pela vida do meu pastor também, pastor Silvio Donizete, pastor Zaqueu, amigo de longa data. Antes de eu gravar os meus discos, quando eu cantava no mundo, dividindo palcos, eu me preocupava somente com a afinação, com a interpretação. Quando eu vim para Jesus, eu vi que o mais importante de tudo isso, além de fazer com excelência, é ter a unção de Deus. Porque sem a unção de Deus nós não somos nada. Viu, irmãos? Por isso eu quero adorar o Senhor. Eu estava pensando no louvor, o pastor pediu um hino, o outro irmão pediu um outro hino que me viu aqui. Mas eu vi esses baús aqui e eu falei, eu vou cantar um hino antigo, um hino assembleano mesmo, né? Tem assembleano aqui, né, irmão? Vamos matar a saudade, irmão? O cantor já cantou, foi uma bênção, que Deus abençoe o ministério dele. É uma bênção do Senhor. Mas eu vou cantar um hino mais antigo mesmo, lá do fundo do baú mesmo. Um louvor que a gente cantava, pastor Reginaldo, quando a gente ia para os cultos ao ar livre, fazia com a banda, e quando ganhava uma alma, a gente ficava feliz. Às vezes jejuava, orava até meio-dia, mas quando uma alma aceitava Jesus, era a alegria de todos nós. E esse louvor, como é culto de obreiros, reunião de obreiros, eu vou matar a saudade com esse louvor. Amém? A pedido do pastor Silvio. Amém? Pastor Silvio, dispensa comentários. Ele é uma pessoa da roça também, né? Foi da roça, agora não, mas foi da roça. Então ele gosta desse louvor, bem sertanejão mesmo, com viola. Essas coisas que todos nós gostamos, que faz parte da nossa cultura. Amém? Então vamos adorar o Senhor, amém? Você consegue adorar o Senhor? Oh, glória a Deus. Por gentileza. Aleluia. Oh! Vem comigo. É para matar a saudade. Oh, aleluia. Alma cansada, não desespere, espera em Deus. Que Ele vem te socorrer.
alma cansada, não desespere, espera em Deus. Espera em Deus, espera em Deus e no seu amor. Oh. Espera em Deus e no seu amor. Vem cansada, espera em Deus, confia somente no seu amor. Você está esperando em quem, irmão? Você está esperando em quem? Eu olho para os montes e onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, o meu socorro vem do Senhor, o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Oh, bom demais! Louve ao Senhor, coisa boa! Escute! Alma cansada, o teu lamento não resolverá. A hora é triste, com fé insiste que Deus te ouvirá. Se teus momentos trazem tormentos, te fazem chorar, Deus te chama agora, ó, vem sem. Em paz descansa. O Zé Rico morreu, mas eu tô vivo. Vem louvar. Vem cansada, espera, e no seu amor vem cansada, espera em Deus, confia somente no seu amor. Espera em Deus, confia somente no seu amor. Amém. Um zumbo, JR. Meus amados irmãos, eu vos cumprimento na paz do Senhor. Para nós é motivo de muita alegria estarmos mais uma noite na casa de Deus para aprendermos da sua santa palavra. E nesta rica oportunidade temos o privilégio de receber amigos e irmãos que estão conosco, cultuando, celebrando e participando deste momento histórico, eu posso dizer, da nossa igreja. É a segunda edição da nossa Escola Bíblica de Obreiros e liderança da igreja. Queremos agradecer a presença dos amados irmãos visitantes. E se a igreja concorda e está feliz com a presença deles, vamos dar um bem-vindo por ataquado. A igreja quer recebê-los, digam amém. Todos são bem-vindos. Nesta oportunidade eu quero apresentar para a igreja o pastor Cleusmar. Pastor Cleusmar é de Araraquara, um amigo que Deus nos deu, esteve ontem conosco, está hoje também. E para nós é uma alegria, pastor. Seja bem-vindo. A igreja está alegre, feliz pela presença do pastor. Diga um amém. Deus abençoe. Quero apresentar para os irmãos também o pastor Zaqueu. Pastor Zaqueu, esse pequeno grande homem de Deus aí, é um amigo que Deus me deu há anos. E é uma bênção para nós. Todo pregador é amigo do Zaqueu, né, pastor? Pastor Zaqueu é o homem que mais agencia pregadores do estado de São Paulo. Ele cuida da minha agenda, né, Zaqueu?
e tem sido uma benção. Deus continue abençoando o pastor Zaqueu, tem cuidado da minha agenda e de vários outros pregadores. E ele mora lá na cidade de Louveira, cuida da agenda do JR também. E da agenda do pastor Silvio, né? E para nós é uma alegria. A igreja está feliz? Digo amém. Amém. Deus abençoe o pastor Zaqueu. E com muita alegria, vocês já ouviram aqui o JR, que é esse abençoado cantor que tem trazido este louvor, né, de forma raiz, alegre. E isso alegra a nossa alma. Continua sendo bem-vindo nesta casa, JR. Você sabe disso. No final ele vai anunciar o material que ele tem aí, após a mensagem, fica na liberdade. E com muita alegria também, o cantor Esdras, fica em pé, já cantou aqui, é um amigo que Deus me deu, é um alagoano arretado, né, que está morando agora em São Paulo. A empresa dele veio para São Paulo e ele está em São Paulo. Esse som aqui que a gente comprou, né, foi através do Esdras. Quando eu cheguei aqui, precisávamos de um som, e ele levou a gente direto lá na fábrica, em Atibaia, né? E é uma alegria ter o pastor Esdras, que desde ontem está aqui. Ontem foi uma noite corrida, os irmãos sabem, não deu para me fazer a apresentação do jeito que eu gosto de fazer, mas ele já é de casa, é um amigo, um irmãozão. A igreja está feliz pela vida do cantor, digo amém. Deus abençoe o cantor. Deus abençoe a sua casa, sua esposa, a filhinha e o que está vindo aí, né? 6 meses já de... Deus abençoe. E com muita alegria, irmãos e irmãs, eu convido a igreja a estar em pé. Nós vamos receber nesta noite. Está conosco os irmãos de Ribeirão Preto, mas já são de casa, viu, pastores? Vocês já são nossos já. Deus abençoe. Com muita alegria nós vamos receber nesta noite o pastor Silvio Donizete. O pastor Silvio Donizete é pastor presidente da nossa igreja em Vinhedo, São Paulo. O pastor Silvio é um amigo que Deus me deu já há quase 20 anos. E ele é amado por nós. Eu vou lembrar de uma frase que o pastor Leidir deixou aqui. Ele é amado porque ama. Ele é amado porque ama. E este homem ama. Quando eu saí de Minas Gerais e fui para São Paulo, ele foi um dos pastores que me acolheu, né? E eu ministrei na igreja dele aproximadamente uns 6 meses. Toda semana eu estava lá. Toda quinta-feira, né, pastor Silvio? Toda quinta-feira eu ministrei em 6 meses. E ele foi um instrumento de Deus para abençoar a minha casa, o meu ministério. E hoje eu tenho a alegria de trazê-lo aqui e recepcioná-lo. É uma honra, pastor Silvio. Obrigado por ter vindo. Eu sei das ocupações do senhor, mas o senhor deixou uma vaga para nós. Pastor Silvio, viajamos já para o norte de Minas. Ele tem uma obra missionária linda lá no nortão de Minas. E ter hoje o pastor Silvio aqui é um presente para a nossa igreja. A igreja concorda com isso e quer receber ele dizendo amém? Amém. Pastor Silvio, Deus abençoe. A oportunidade está com o pastor Silvio, trazendo a palavra. Graça e paz da parte de Deus e do Senhor Jesus. Poder tomar assento, meus irmãos. É bastante comum nós saudarmos com a paz do Senhor, né? Mas eu usei aqui a saudação de Paulo, o apóstolo Paulo, às igrejas a qual ele escreveu. Ele saudava sempre as igrejas. Graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus. Na saudação de Paulo, nós percebemos a sabedoria desse apóstolo. Se nós perguntarmos
porque ele saudava a igreja desta forma, não é? Nós temos hoje uma diversidade de saudações: paz de Deus, paz do Senhor Jesus Cristo, a paz do Senhor. Tem alguns que já só tem a paz, né? E assim sucessivamente. Mas porque Paulo saudava geralmente as igrejas desta maneira? A gente percebe a experiência pastoral, a sabedoria divina na vida deste homem. Porque Paulo foi apóstolo dos gentios, no mundo helênico. Paulo não trabalhou na Judéia, entre os seus irmãos, entre a sua família judaica. Mas Paulo foi apóstolo dos gentios, no mundo helênico, no mundo grego, no mundo gentílico. E todos nós sabemos que a igreja na Judéia, ela era composta de judeus, com a minoria de gentios. Prevalecia os judeus na igreja. Era uma igreja praticamente judaica. Mas fora da Judéia, a maioria dos irmãos que congregavam eram gentios, e a minoria judeus fora da Judéia. E o apóstolo Paulo, quando presente nessas igrejas e olhava para a igreja como estou olhando para vocês, ele via um grupo de judeu e via um grupo de gentios. Se ele chegasse e dissesse assim: Shalom, não é? Paz, Shalom, os judeus diriam, vamos dizer assim, amém. Os gentios iriam ficar pensando que talvez Paulo estivesse fazendo acepção de pessoas, ou tivesse assim uma caidinha maior, né, pelo judeu, sendo ele da tribo de Benjamim, não é? Um judeu também, um israelita, um fariseu. Ou se ele chegasse e dissesse assim, por ser a igreja na maioria gentios, dissesse chariz, né, graça, os judeus iam ficar ressentidos, né, que Paulo estava priorizando o grupo maior da igreja. Então, por experiência pastoral, um homem equilibrado, um homem alinhado às revelações divinas, à orientação do Espírito Santo, à maturidade cristã, ele chegava e saudava assim: graça aos gentios, paz aos judeus. Tanto do nosso Pai, como também do Senhor Jesus Cristo. Se você crê no Deus do Antigo Testamento, ou você crê no Deus do Novo Testamento, o Cristo revelado, a graça é abundante sobre todos nós nesta noite. Assim dizia o apóstolo Paulo. Então a saudação de Paulo, ela era, irmãos, pretensiosa, no sentido de trazer a unidade da igreja, a comunhão entre judeus e gentios, pelo qual Jesus derribou a parede da separação, fazendo de ambos os povos um só, a igreja redimida e lavada pelo precioso sangue do Senhor Jesus Cristo. Então, meus irmãos, que a paz do Senhor Jesus Cristo reine sobre nós. Prazer rever o pastor Reginaldo, como já disse, amigo de longas datas, né? Irmã Michele, o João, que era bem menininho na época, né? Bom revê-los, pastor Sidney, sua família também, que é nosso vizinho ali, Sumaré. Creusmar, quando foi chegando, o Creusmar foi saindo de Valinhos, né? Muito bem, mas um grande amigo, Esdra, conhecemos, Aqueu, o JR está conosco, e todo o ministério da igreja, a orquestra, a banda bonita, a todos os nossos queridos irmãos e companheiros de ministério, e a igreja do Senhor Jesus Cristo, nesta noite, que está aqui reunida na presença de Deus, para nós meditarmos na palavra do Senhor nesta noite. Nós estamos, meus amados, numa escola bíblica, e a escola bíblica, nós nos esforçamos para aprendermos juntos, não é isso? Porque a nossa intenção é conhecer mais e mais a pessoa bendita do Senhor Jesus. A Bíblia diz que nos dias do profeta Oséias, o meu povo foi destruído, porque lhes faltou dinheiro. Não foi dinheiro, não? Não. Lhes faltou templos. Também não foi, não é? O meu povo foi destruído porque lhes faltou conhecimento. Só tem uma coisa
que destrói o povo de Deus. Não é a espada de Nero, não é o Coliseu Romano, não é as feras. Não, senhores, que destrói o povo de Deus é a falta de conhecimento. Então nós precisamos esforçarmos, irmãos, para conhecermos a santa e gloriosa palavra de Deus a cada dia. Gostaria de convidá-los para que nós abramos as nossas Bíblias, meus amados, no livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 1. O livro dos Atos foi escrito por Lucas. Lucas, médico por profissão, mas também um biógrafo, um pesquisador, escritor. E este homem contribuiu muito, irmãos, para o Evangelho. Imagine se Lucas não estivesse escrito o livro dos Atos dos Apóstolos, quantas informações nos faltaria, principalmente nos primeiros anos da igreja, na sua formação, no seu formato, meus amados irmãos, como ela nasceu, como o Espírito Santo a conduziu nos seus primeiros anos, não é? Como a igreja foi poderosa, gloriosa, irmãos, quando ela surge em Jerusalém. Então Lucas tanto escreveu o Evangelho, segundo Lucas, o Evangelho do Senhor Jesus, que o Evangelho não é de Lucas, o Evangelho é de Cristo, então é o Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas, e contribuiu com o livro dos Atos dos Apóstolos. Outra coisa, Lucas, os irmãos sabem que Lucas é o único escritor grego da Bíblia, não é isso? É o único escritor grego da Bíblia, é Lucas, não é? Portanto, Lucas é grego. Então Lucas vem do mundo helênico. Lucas tem uma visão totalmente diferente dos demais, não é? Ele não vem do mundo judaico, ele não vem dos preceitos e conceitos judaicos, ele vem do mundo helênico, de uma visão diferente. Se você olhar o Evangelho segundo escreveu Lucas, você vai perceber qual é o escritor dos quatro evangelhos que fala mais das mulheres. É Lucas. É Lucas que cita mais as mulheres naquele tempo, na cultura da época. É o escritor que mais valoriza as mulheres. É Lucas, só percebemos no livro dele. Qual é o escritor dos quatro evangelhos que fala mais sobre o Espírito Santo? Não é Mateus, nem Marcos, nem João. É Lucas. Você vai ver já no início do evangelho, segundo escreveu Lucas, que ele vai falar de uma família cheia do Espírito Santo. Ele vai dizer que Zacarias, por exemplo, foi cheio do Espírito Santo. Quando Maria visitou Isabel, lá nas montanhas, diz que Isabel foi cheia do Espírito Santo e profetizou para Maria acerca do Salvador. A Bíblia diz que João Batista, no ventre de Isabel, foi cheio do Espírito Santo. No final do capítulo 24, vai dizer: ficai em Jerusalém, disse Jesus, até que do alto sejais revestido de poder. Então observamos que Lucas é o homem que dá mais foco sobre a manifestação do Espírito Santo. É o homem que dá mais ênfase às mulheres, né? Os valores femininos, é Lucas da época. Outra coisa, Lucas, ele escreveu aos gregos. E você vai observar a sabedoria deste homem. Ele omitiu alguns textos, por exemplo. Lucas omite alguns textos que estão nos outros evangelhos. A sabedoria que tem Lucas, por exemplo, certa feita Jesus disse aos discípulos: ide somente aos judeus, não entrai nas aldeias do samaritano, nem ide aos gentios. Você imagina se Lucas tivesse escrito isso no seu evangelho para os gregos, e os gregos lessem o que Jesus havia dito para não pregar para eles? Então pode ver que no evangelho de Lucas nós não encontramos isso, ele omitiu essa passagem. Mas você vai encontrar outras no evangelho de Lucas que você não encontra nos demais evangelhos. Então Lucas foi sábio, inteligente a expor o evangelho de Cristo de uma maneira sábia ao mundo grego, ao mundo helênico. Então este homem, irmãos, é fantástico, não é? E ele contribuiu para nós no livro dos Atos dos Apóstolos. E eu gostaria com os irmãos, nós temos um bom tempo, porém, o livro dos Atos dos Apóstolos tem 28 capítulos, não é isso? É um dos maiores livros do Novo Testamento, juntamente com o Evangelho segundo escreveu Mateus.
Então é evidente que não dá para a gente, irmãos, fazer uma profunda meditação, não dá para a gente estudar, né, o livro, são 28 capítulos, né, e até mesmo não dá para a gente aplicar os textos do livro dos Atos dos Apóstolos, porque o correto é explicar e aplicar, né? Primeiro se explica o texto, depois aplica o texto, né? De uma forma contemporânea para que possa, irmãos, as nossas vidas ser tocada pela palavra de Deus. Nós não podemos é aplicar sem explicar, tá certo? E a gente também não pode só explicar sem aplicar, não é? Então a palavra de Deus precisa ser explicada e aplicada. Porém, tratando-se de um livro de 28 capítulos, nós vamos fazer o seguinte: nós iremos fazer uma síntese do livro dos Atos dos Apóstolos, um escopo, irmãos, ali olhando cada capítulo, tá certo? E nós vamos fazer aqui então uma síntese, que eu acho que é o motor de tudo isso, né? As engrenagens, acho que falar engrenagem aqui cai bem, né? É uma região de usina, não é? As engrenagens que tocam mesmo, que é a operação do Espírito Santo na igreja do primeiro século. Como a igreja nasceu, como a igreja cresceu, como a igreja se fortaleceu, como a igreja foi poderosa. Ela não tinha ouro, ela não tinha prata, ela não tinha propriedades, mas ela tinha poder do alto, o poder do Espírito Santo. Nos dias que nós vivemos, no pleno século que vivemos, nós vemos que não estamos falando de ninguém, porque nós precisamos falar de nós para que nós possamos melhorar. Mas nós vemos o modismo que tem hoje, né, irmãos? Cada um formato, uma maneira, uma liturgia. Se não for, tem igreja que no ano ele muda 3, 4, 5 vezes de liturgia. Ah, não está dando certo aqui? Vamos fazer isso. Pintou a igreja de branco, ninguém veio, vamos pintar de preto, né? Quem sabe alguém vem, pensa que é uma boate e vem, não é? Então vai esse modismo tremendo tentando atrair as pessoas. Mas eu acredito, irmãos, que o modelo está no livro dos Atos dos Apóstolos. O que atrai é o poder de Deus. O que atrai é a unção do Espírito Santo. O que atrai é sinais e maravilhas da parte do Senhor nosso Deus. E nós, como pastores, obreiros que aqui estamos, irmãos, temos esse grande desafio. Mas eu acredito que o modelo continua sendo bíblico. Não precisamos abrir as redes sociais, buscar a internet para ver qual é o melhor modelo de igreja. Não, vamos abrir a Bíblia no livro dos Atos dos Apóstolos. E acredito que aqui nós continuaremos. Não estou aqui trazendo nada novo, por isso eu usei a palavra continuaremos. Continuaremos aprendendo, meus amados irmãos, com este livro glorioso inspirado pelo Espírito Santo. Atos 1 e versículo de número 8, meus amados irmãos. Atos capítulo 1 e versículo 8. Vamos dar o ponto de partida, tá certo? E como eu disse aos irmãos, vamos tentar, né? Porque fazer só depois que conclui. Tentar fazer uma síntese aqui deste livro. Todos encontraram, amém, irmãos? Atos 1 e 8. Mas recebereis o poder quando vier sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. Amém. Jesus dá aqui uma ordenança à sua igreja, na verdade aos seus discípulos, não é? Jesus, depois de ressurreto, ficou 40 dias com os discípulos. Eu vou assim acelerar um pouquinho a fala, devido, irmãos, o tempo que nós temos e também a exposição, tá bem? Então já me perdoa, está um pouquinho acelerado, eu sei que estou acelerado, tá bom? Então, meus amados, 40 dias Jesus ficou com os discípulos. Paulo vai nos informar
que quando Jesus subiu, como também é o texto aqui do capítulo 1, havia mais de 500 irmãos que estavam presentes quando Jesus subiu, nesta ordem que ele deu: ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestido de poder. Porém, a Bíblia nos informa no capítulo 2 de Atos que havia quase 120. Então é evidente que cerca de 400 irmãos não foram para o cenáculo orar, ou foram, desistiram, foram embora, irmãos. E a Bíblia nos diz, né, que os discípulos, ouvindo essa ordenança, eles foram para o cenáculo esperar a promessa que Jesus havia feito. Jesus começou a trabalhar, irmãos, desde o capítulo 13 de João, 14, 15, 16, dizendo: ó, eu irei, mas vos enviarei um outro consolador da parte do Pai, né, que estará convosco para sempre. Então, era um preparativo que Jesus estava fazendo para a sua ausência e a chegada do Espírito Santo. Então, de maneira que nós queremos ver nesse livro, irmãos, a pessoa do Espírito Santo em todo o livro do Atos dos Apóstolos. Então, capítulo 1 que lemos: Jesus ordena: ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestido de poder. E a Bíblia nos diz, irmãos, que ficando eles naquele cenáculo, aguardando a promessa do derramamento do Espírito Santo, o capítulo 2 vai nos informar que todos estavam sentados. E de repente ouviu um barulho, como fosse um som de um vento veemente e impetuoso, e encheu toda aquela casa. E foram vistas por eles línguas repartidas como fogo, que pousava sobre cada um deles, e todos foram cheios do Espírito Santo. Aleluia! Nesses dias estava comemorando em Jerusalém a festa do Pentecostes, a festa das primícias, festa das cabanas, irmãos, que era o início da colheita, irmãos, dos frutos da terra. Quer dizer, era uma festa, irmãos, a qual os judeus traziam os primeiros frutos, as primícias, para agradecer a Deus pelo ano que foi produtivo e abençoado. Era uma festa agrícola, né? E havia judeus de toda parte do mundo em Jerusalém. E Deus, como Ele é estratégico, Deus, como é fantástico, Deus, irmãos, criou uma agência missionária para o mundo judaico naquele dia. Porque quando o Espírito Santo desceu e eles viram línguas repartidas como fogo que pousava sobre eles, eles começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo concedia que falasse. Línguas de outros países, não eram línguas celestiais, eram línguas de outros países, conforme os judeus que estavam residindo em Jerusalém por conta da festa de Pentecoste. E eles, ouvindo aquele barulho, eles deixaram a tradição da festa e correram para o cenáculo, porque isso lhes chamou a atenção. Poder de Deus chama atenção. Glória a Deus chama atenção. Línguas estranhas chama atenção. Profecia chama atenção. Aleluia. Por isso a igreja de Deus nunca foi um museu onde se coloca múmias, mas a igreja sempre foi um organismo vivo, poderoso, glorioso, fantástico, de homens e mulheres cheias do Espírito e cheio do Espírito Santo, que exalta o nome do Senhor, que glorificam, que adoram, que falam línguas estranhas, que falam em mistério, que profetiza, que interpreta e que rende glória e honra ao nome sublime e eterno de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E isso chama a atenção de toda a cidade de Jerusalém, e vão para o cenáculo. E alguns mais incrédulos dizem: estão bêbados. Isso é embriaguez, é bêbado, é bêbado. Não, mas o crente sempre está liberto, né, irmãos? Está liberto. São bêbados de mosto. Quer dizer, vinho novo. Alguém dizia: não pode ser. É 9 horas da manhã. É impossível que alguém tenha bebido tanto assim. Não pode ser. Embriaguez. Que acontece? Cada um está falando nas nossas próprias línguas dos países que somos criados e nascidos. Irmãos, eram indoutos.
eram pescadores, cobradores de impostos. Meus amados irmãos, homens simples, irmãos do interior da Judéia, da Galileia. Mas quando foram tomados como instrumentos de Deus, eles confundiram toda aquela multidão. Paulo diz, não são muitos sábios, cultos, inteligentes que são chamados, mas Deus escolheu as coisas que não são para confundir as que estão, a que não tem para confundir as que tem. Aleluia! E eu creio que nesta noite você tem. Levante a mão quem tem, que recebeu do Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Glória ao nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. E a Bíblia nos diz que Pedro se põe em pé, irmãos. Pedro colocou de pé, os onze criaram coragem também e ficaram de pé juntos. E Pedro diz, varões e irmãos, calma aí. Não faça um julgamento precipitado. O que vocês estão vendo aqui não é embriaguez. É que disse o profeta Joel, nos últimos dias, derramarei do meu espírito sobre toda carne. Vossos filhos profetizarão, vossos velhos terão visões, vossos jovens terão sonhos, irmãos. E Pedro também não sabia o que estava falando, não, viu? Até que veio um grande e terrível dia do Senhor. Foi tudo aqui a inspiração. Depois que perguntasse para Pedro, Pedro, o que é esse dia terrível do Senhor? Eu falei, eu não sei, eu falei lá que veio uma inspiração. Tá certo? Temos que entender o que eles falavam por consciência própria, por cultura, por conhecimento cultural, e o que eles falavam inspirado. Tá certo? Tem coisas que eles falavam inspirado, depois eles mesmos concordavam o que havia falado. É só olhar o capítulo 10 de... Não vai dar tempo, né? O capítulo 10 de Atos, quando reconverteu lá Cornélio e aquela confusão, que quando soube Jerusalém que havia o gentil convertido lá, Cesareia Marítima, tal, convocaram a mesa diretora e montaram a mesa diretora, convocaram Pedro para dar satisfação daquilo, que os gentios haviam recebido o Espírito Santo, né? Pedro precisou trazer testemunha para não ser excluído da comunhão, do pastoreio, e é tanta coisa aí, né? Mas eu falei que é só uma síntese. Então, de maneira... Meus amados irmãos, que depois que a inspiração passava, eles mesmo discordavam do que tinha falado, porque eles não tinham ainda a maturidade, o conhecimento da revelação divina sobre a igreja, porque Paulo vai dizer aos Efésios que a igreja era um mistério oculto, escondido em Cristo. Paulo vai dizer que nem os anjos, nem os principados, nem as hostes celestiais que estavam ao redor do trono de Deus conheciam o plano. Deus tinha uma carta na manga, meu amado irmão, para trazer a salvação à humanidade. O diabo lá no Éden pensou, derrotamos o homem e destruímos o plano de Deus, né, senhores? Deus tinha uma carta na manga, meu amado irmão, e jogou na mesa e ganhou a parada, que foi Jesus Cristo escondido. É o mistério, Paulo diz, o mistério de Deus que estava oculto em Cristo, estava oculto até mesmo dos anjos celestiais. Louvado seja o nome do Senhor. Deus não entra na batalha para perder a igreja. Ele é o capitão dos exércitos. O salmista tinha razão no Salmo 24, inspirado pelo Espírito Santo, dizer: levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai, ó portais eterno, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, o Senhor poderoso na batalha. Ele é o Rei da Glória. E Deus surpreende o mundo com a igreja. A igreja é a revelação de Deus oculta. O mistério revelado, Paulo vai dizer aos Efésios capítulo 2. E, meus amados, Pedro se põe de pé, entrega a mensagem. A multidão fica com o coração contristado e grita: que faremos, varões e irmãos? E lá estava a barraca do cambista, ganhando dinheiro, do lado do templo. Estava lá o curral do irmão fulano,
vendendo ovelhas, cabras e bois para sacrifício. Outro estava lá com as suas gaiolas, seus viveiros, vendendo pombos e pássaros. E fez da casa de Deus o quê? Um comércio, como Jesus mesmo foi lá e pegou a roda. Vocês sabem, né? Como eu falei, estou atropelando as palavras aqui um pouquinho. E Jesus mesmo derrubou a mesa do cambista e tal, tal, tal. Então, ali, irmãos, a política e o comércio havia se misturado com o sagrado. Certo? Então, muita gente, o sistema político, sacerdotal, estava, irmãos, ali recebendo propina de tudo aquilo, para manter aquilo ligado ao culto, ligado ao templo. Mas quando o povo grita, que faremos, varões e irmãos? Pedro não diz, pega um cordeiro, pega uma rola, pega uma pomba, pega um boi. Pedro diz, crê no Senhor Jesus Cristo. E serão apagados vossos pecados. Quebrou o sistema econômico. Quebrou o sistema político do templo, meu amado irmão. Arrependei-vos e crede no Senhor Jesus Cristo e será apagado os vossos pecados. Quebrou, pode fechar o curral, pode, irmãos, levar os passarinhos embora, pode, irmãos, levantar a banca, irmãos, do cambista, pode cambiar em outro país, porque agora não precisa de sangue de touros, de animais, de aves. O sangue de Jesus Cristo derramado no Calvário nos purifica de todos os pecados. Aleluia! Foi por isso, esse é um dos motivos pelo qual o sistema sacerdotal, político, criou ódio da igreja, criou ódio dos apóstolos. Quebrou o sistema, irmão. Quebrou o sistema. Quebrou o sistema. Vocês estão vendo quebrando o sistema hoje aí, não está vendo? Né? Está sendo quebrado um sistema forte no Brasil. Mas isso aconteceu lá nos dias de Pentecostes, está certo? De maneira, irmãos, que todos foram cheios do Espírito Santo. Agora rapidinho, capítulo 3. Capítulo 3, João, Pedro e João vai para o templo orar. Oh, que coisa gloriosa, irmãos. Os pastores brigam até ser cheio do Espírito Santo. Porque você está vendo aqui dois pastores indo para a igreja às 9 da manhã orar. É milagre. Mas por que está acontecendo isso? Porque estão cheios do Espírito Santo. É. Aí vão uma das portas do templo de Formosa, paralítico, cerca de 41 anos, desde o ventre da mãe ali, todos os dias sentado. Dai-me uma esmola. Se olhasse aqui para alguns pastores aqui, irmãos, eles iam arrancar, não é real não, eles iam arrancar dólar do bolso, está aqui. Olha o sapato do homem, cromo alemão aqui, irmãos. Alterno. Olha o gel do cabelo. Ia meter a mão no bolso e arrancar dólar, euro, e dá. Mas Pedro e João disse, olha para nós. 3 anos que nós estamos sem carteira assinada. Não estamos nem fazendo bico. A sandália é de 3 anos atrás. Olha aqui, a aparência já diz que nós não temos dinheiro. Olha aqui, olha o terno. A capa, né? Mas vamos trazer para uma linguagem contemporânea. Olha o terno. Dá uma olhadinha. O forro está tudo rasgado, batido. A calça está mais clara que o paletó. Não é assim que acontece? A gente usa mais a calça do que o paletó e vai ficando assim, né, irmão? E pela aparência você já percebe que nós não temos dinheiro. Então, oferta aqui não vai sair. Mas nós temos algo que te interessa. Quem tem aqui? Levanta a mão para oferecer. Não temos ouro. Pedro diz, não tenho ouro e não tenho prata. João, o pastor Reginaldo, eu não sei. João, não sei. Ele disse, eu não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus, os Nazareno. Olha que homem cheio do Espírito Santo. Porque Lucas está enfocando, está jogando a luz sobre homens e mulheres cheios do Espírito Santo, no livro de Atos dos Apóstolos. O que eu tenho te dou em nome de Jesus, levanta
e anda. E o homem não somente andou, disse que saiu saltando para dentro do templo e glorificando a Deus. Porque tem alguém que recebe a bênção e pulando para fora e não volta mais. Mas esse saiu para dentro, não é verdade, irmão? Saltando e glorificando a Deus. O culto na tradição judaica, silencioso, quieto, a tradição, irmãos, de gerações em geração, geração em geração. Agora ouve-se um barulho que nunca ouviu. Glória a Deus e aleluia. Como é que é glória a Deus, aleluia? Levanta a mão e faz para mim ver. Como que é? Glória a Deus e aleluia. Tumultuou o culto do templo, irmãos. Sacerdotes nervosos, irmãos, envolveu na liturgia do culto, irmão judaico. O culto parou e agora chamaram Pedro e João. O que está acontecendo? O que houve? O que é isso? Diz o seguinte, sabe aquele Jesus que vocês foram com Judas lá no horto buscá-lo? Que vocês colocou uma coroa de espinho na cabeça, que vocês bateram com uma cana, que vocês lançaram sorte sobre as suas vestes, que vocês açoitaram, que vocês transpassaram com uma lança, que vocês crucificaram no madeiro entre dois ladrões, pois é, que José de Arimateia e Nicodemos pediu o corpo a Pilatos e colocou no túmulo novo. Vocês colocaram uma pedra e soldado para vigiar. Saiba disso, ao terceiro dia, Deus, pelo Espírito Santo, ressuscitou a Jesus Cristo. E é no nome desse que este homem está andando. Abriu a dizer 5, aleluia, capítulo 4, quase 5 mil almas se converteram ao Senhor. Duas pregações de Pedro tem quase 8 mil na igreja, meu querido irmão. Capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4. Porque Pedro e João, no capítulo 4, está cheio do Espírito Santo. Manda prendê-lo. Prendê-lo. Os homens. Irmãos. A Bíblia diz que Deus olhou e diz assim: profeta, missionário, mulheres e homens cheios do Espírito Santo, não fiquem em cadeia. Mandou o anjo. Anjo, você é meu emissário, vai lá. O anjo chegou, irmãos, abriu a porta da prisão, capítulo 4, tirou Pedro e João. Os homens, em vez de ir para casa, correr embora, sabe para onde eles foram? Eles foram lá para o púlpito do templo. Já que o sacerdote está dormindo, vamos aproveitar o púlpito para pregar que Jesus Cristo salva. As autoridades pediram, vai lá, vão lá e trazem os homens que estão na prisão. Chegaram lá, irmãos, os soldados estavam lá, nos seus postos. Chegaram. A cela fechada. Mas quando entraram lá, não tinha ninguém. Voltaram apressados e disseram: olha, os homens não estão lá não. Aí eles todo irado gritaram: onde eles estão? Chegou logo um que estava no culto, falou assim: olha, eles estão lá no seu púlpito pregando que Jesus salva, cura e batiza com o Espírito Santo. Meu querido, porque era um homem cheio do... Capítulo 5. Vem Ananias e Safira. Vendeu a propriedade. Sabe aquele irmão que ganha 2 mil reais, vem de colocar 200 de dízimo, coloca 50? Ananias fez isso. E veio trazer o envelope para Pedro. Ô Pedro, vim trazer aqui a contribuição da venda da minha propriedade. Ananias, por que faz isso? Podia ficar com você os 50, já ficou. Ficasse com você. Estava tudo certo. Você não passaria aqui de um crente infiel. Mas por que mentiste ao Espírito Santo e não aos homens? Olha que é um homem cheio do Espírito Santo, irmão. O dia que você pensar em mentir para um crente,
primeiramente chega nele e fala assim: você é crente? Sou. Você vai na igreja? Vou. Você ora? Ora. Você toma ceia? Toma. Você é cheio do Espírito Santo? Sou. Então sai fora, meu querido irmão. E Ananias caiu morto, fulminado, porque estava diante de um homem cheio do... Daqui a pouquinho veio Safira, a mulher dele, irmão, foi lá, passou um botãozinho, arrumou o cabelo, deu um tapinha no cabelo, colocou a roupa, a sandália, e veio a bolsa, a Bíblia debaixo do braço. Ô, pastor Pedro, vim trazer. Olha, aqui estão as pegadas dos homens que levaram o seu marido, estão sepultando lá. E aproveita, já sepulta essa também. E caiu morta, porque estava diante de homens, cheio do... Espírito Santo. Onde o Espírito Santo opera, espírito de mentira não permanece, espírito de engano não permanece. Aonde o Espírito Santo opera, Deus nos ajude a ser homens e mulheres cheios do Espírito Santo. Capítulo 6, irmão, capítulo 6, vamos correr um pouquinho mais. Estou demorando muito já. Capítulo 6, houve murmuração entre os gregos e judeus por causa das viúvas gregas. Esses gregos aqui, irmão, do capítulo 6, não são gentios. São gregos do mundo helênico, que viviam fora de Jerusalém. Tá certo? São judeus também, mas que viviam fora da Judeia. E houve uma murmuração, porque elas não estavam sendo assistidas. Buscaram os apóstolos. Irmãos, tem coisa assim na igreja que dá aquele borbulho, mas muitas vezes é saudável. Por que a murmuração? Porque a igreja havia crescido e a demanda era maior do que os irmãos podiam servir. Mas os apóstolos, cheios do Espírito Santo, reuniu a igreja e instituiu o segundo ministério, que é o diaconato. O diaconato é o segundo ministério bíblico. Hoje tem muitos formatos, né? Mas biblicamente era apóstolo e o diaconato. Homens cheios do Espírito Santo. Você já percebeu que na igreja não há lugar para carnais? Quem já percebeu? Que na igreja não há lugar para materialistas? Eles ficam desconfortáveis na igreja? A igreja é lugar de crente cheio do Espírito Santo. Quem está no lugar certo, levanta a mão, eu quero ver. Quem está, levanta a mão. Homem cheio do Espírito Santo, capítulo 7. Estevão, cheio do Espírito Santo, irmãos, pregou a mensagem gloriosa. Vamos aqui agora fazer a síntese da síntese, tá certo? Uma mensagem gloriosa. E os seus algozes, com inveja de Estevão, com tanta sabedoria, a Bíblia diz que eles pegaram pedras e apedrejaram Estevão. Mas Estevão estava cheio do Espírito Santo. No capítulo 7, diz que ele caiu de joelho e olhou para cima. O que ele viu? O céu aberto. Significa que para crente cheio do Espírito Santo, o céu está aberto. E o que Estevão viu? O Senhor Jesus à direita do Pai, em pé. Presta atenção, em pé. A Bíblia diz que Jesus subiu e assentou-se à direita do Pai. É isso que a Bíblia diz, correto, companheiros? Assentou-se. Só que Estevão viu Jesus não assentado à direita, mas Estevão viu Jesus em pé. Quando o pastor Reginaldo pediu para vocês ficarem em pé, embora ele não mereça, o que ele quis fazer à minha pessoa? Me honrar. Quando Jesus está de pé, à direita do Pai, que mensagem Jesus está passando para nós? O Senhor Jesus está passando para nós? Companheiros, Jesus está falando assim para a igreja: companheiros, igreja, aqui no céu, não são os governantes que recebem honra, não são os presidentes de nações que recebem honra, aqui no céu não são os grandes milionários que recebem honra, aqui no céu, quem recebe honra aqui é crente cheio do Espírito Santo. A autoridade suprema e universal que é Jesus Cristo.
o primogênito de Deus, unigênito do Pai, autoridade suprema do universo. Por ele foi feito todas as coisas, criado tudo por ele. Nada do que foi feito se fez sem ele, diz a Bíblia. Salomão vai dizer, meus queridos irmãos, no livro de Provérbios, que quando o Senhor Jesus Cristo na eternidade estava criando os mundos, porque não criou só esse aqui não, tem muitos, criando os mundos, a Bíblia diz que a sabedoria estava presente, acompanhando a construção. E Salomão vai dizer que a sabedoria saltava, a sabedoria jubilava, a sabedoria gritava em ver ele construindo todas as coisas. A sabedoria ficou pasmada com ele. A ele a glória, a ele a honra, a ele o louvor. Assim são recebidos o crente cheio do Espírito Santo, com a maior honra da suprema autoridade celestial, que é Jesus Cristo. Seguimos, capítulo 8, irmãos, vai dizer que a igreja foi dispersa e Filipe desceu para Samaria e pregava a Cristo. Filipe não levou a comitiva, não levou um carro de som. Ele foi cheio do Espírito Santo e pregava a Cristo em Samaria. Diz que os paralíticos andavam, os doentes eram curados, demônios saíam gritando das pessoas. E houve grande alegria na cidade de Samaria, porque estava ali um missionário, um pregador, um conferencista, melhor, o mais nobre, o servo de Deus Filipe, pregando com autoridade, cheio do Espírito Santo, o Evangelho. E a Bíblia diz que a igreja de Jerusalém enviou para Samaria Pedro e João para impor as mãos sobre eles, para que eles fossem cheios do Espírito Santo. Irmãos, nos nossos dias está muito comum isso. O novo convertido se converte, a igreja fala assim: olha, sábado tem um futebolzinho. A gente tenta segurar as pessoas hoje na igreja assim, não é? Olha, tem um futebolzinho no sábado aqui entre os irmãos, tá? Tem, olha, vai ter aí e tal. Não é um baile, não, mas lá tem um, né? Tentando segurar as pessoas, irmãos. Do mundo eles já vieram. Não estou falando que não pode jogar o futebol, tá certo? Não estou falando nada disso. Não estou falando apologia contra, jamais. Estou falando que não é a prioridade, só isso. A prioridade. Mas antigamente, como é que era, irmão? Convertia irmão, irmão jovem? Sábado tem vigília. Vem para a vigília, para ser batizado com Espírito Santo. Era prioridade. Crentes ser batizados com Espírito Santo. Assim foi em Samaria, capítulo 9. Paulo, cheio de arrogância, já havia varrido a igreja na Judéia. Não se contentou. Eu vou para o exterior, agora eu vou para a Síria. Me dá carta aos sacerdotes. Me dá carta para mim. Persegui a igreja fora da Judéia. Deram para ir para Damasco, na Síria. E Paulo, arrogante, cheio dos seus eus, cheio dos seus diplomas, das suas categorias, das suas formações, junto com seu conjunto de soldados, vai seguindo para Damasco. No meio do caminho, ao meio-dia, uma luz mais resplandecente do que o sol. O sol se escureceu naquela hora. Cercou a todos e caíram por terra. E ouviu-se uma voz: Saulo, Saulo, por que me persegues? E Saulo, com toda arrogância, vaidade e orgulho, dentro da sua formação, aos pés de Gamaliel, responde: quem és tu, Senhor? E eu lhe pergunto aos irmãos, por que que Paulo, com toda arrogância, usa de uma boa educação? Quem és tu, Senhor? Dentro do perfil que ele estava, como estava atrapalhando a sua missão, ele podia dizer: quem é você? O que você quer? Mas o que Paulo responde? Quem és tu, Senhor? Com toda a reverência. Por quê? Porque a voz falou em hebraico. Jesus era de uma região polingue, multilingue, que é a região de Nazaré, da Galileia.
ali estava próxima à cidade de Decápolis, das 10 cidades de, da, é, gregas, 10 cidades gregas. Tiago, irmão do Senhor Jesus, é o melhor grego da Bíblia junto com Paulo. Onde ele estudou? Ele passava ali o mar da Galileia, chegava lá na região da Grécia, das cidades gregas, e estudou o grego. A carta de Tiago é um dos melhores gregos da Bíblia, junto com Paulo. Então Jesus foi criado nessa região, multilingue. Jesus falava o latim. Pilatos perguntou para o Jorge Reinado: tu és reis? Jesus respondeu: para isso nasci e para isso vim ao mundo. Jesus falava o aramaico, que era a língua do povão. Eu fui, nós volto, nós vem. O que é gostoso falar assim, né? É gostoso. Irmãos, mais hebraico, só os eruditos falavam. Só a alta aristocracia, classe alta, falava o hebraico. Então, quando Jesus fala em hebraico, Paulo diz: calma aí. Não é qualquer um que está falando comigo. É alguém da alta. É alguém que estudou na mesma escola que eu, de Hilel. É alguém que estudou os pés de Gamaliel como eu. Fala hebraica. Até que enfia nenhum para falar da língua hebraica. Por isso ele pergunta: quem és tu? Porque falou em hebraico. Ele ficou tão pasmado com isso, assustado, que lá no testemunho dele, no capítulo 26 de Atos, ao rei Agripa, ele vai dizer: ele me falou em hebraico, ele nunca esqueceu. Assustou Paulo, que ele morreu assustado. Se a voz respondesse: eu sou El Shaddai, Paulo ia dizer: eu conheço. Eu sou Adonai, eu sou Jeová Jiré, eu sou Jeová Shalom, ajuda. Eu sou Jeová do Antigo Testamento. Eu sou Jeová Nissi, vai. Eu sou Jeová Sabote. Sou Elohim. Fui eu que abri o Mar Vermelho. Foi eu que abri o Jordão. Fui eu que dei pão para Israel 40 anos no deserto. Sabe o que Paulo ia responder? Muito prazer. Eu aprendi tudo isso nos pés de Gamaliel. Tirei 10. Mas quando a voz responde: eu sou Jesus. Eu sou Jesus, o Nazareno. Nas entrelinhas, Paulo responde: não é possível. Que Deus dos meus pais, dos meus antepassados, possa ter esvaziado tanto, ao ponto de ser aquele jovem da Galileia que eu ignorei. Por isso Paulo, ao escrever aos Filipenses, Paulo vai escrever assim no capítulo 1, me parece o primeiro: que haja em vós o mesmo sentimento. Ele está lembrando o caminho de Damasco ao escrever aos Filipenses. O mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, se esvaziou, tomando forma de homem,
indo à morte. Paulo destaca a morte de cruz, cruciante, cruel, mas Deus, o Pai, ressuscitou ao terceiro dia e deu um nome que é sobre todos os nomes, a qual todo joelho se dobrará, toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus o Pai. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. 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 Cadê o horário meu? Aí, meu querido irmão, você já viu esses, os nossos irmãos itinerantes, pregadores, eles vão para as reuniões do Belém e tal, eles não levam a Bíblia, né? Eles levam a agenda. Na mão dele está assim, não é a Bíblia, é a agenda. E tinha lá um jovem conferencista, estava iniciando, chamado Ananias, não é isso? É isso? Ananias, não é? Não é Ananias? O que Deus chama para orar por Paulo? Ananias, Ananias, eis-me aqui, Senhor. Aonde é a agenda? É conferência missionária? É congresso de irmãs, de jovens? É escola bíblica, Senhor? Me dá o endereço que eu já... É no exterior, é fora daqui? É fora daqui, Senhor, onde é? Tem que pegar avião, comprar passagem. Deus falou, não, eu vou facilitar a sua vida. Você está iniciando, meu. Vamos começar por perto. É aqui em Damasco. Aqui. Não precisa nem de esboço. É para um único homem, chamado Saulo. Pelo amor de Deus, Senhor, tem ouvido? Ele está matando, açoitando, levando preso. E tem cartas para vir para cá. Calma, calma, Ananias. Fica tranquilo que você vai orar por alguém e pregar para alguém que está orando. E não precisa ter medo de quem ora. Quando você vê um crente muito nervoso, o homem, quando está muito nervoso em casa, as irmãs já sabem. É falta de dinheiro ou falta de amor. As irmãs sabem disso. Mas quando vê um pastor, um obreiro nervoso, brabo, brigando, é falta de oração. Não, está orando, fica tranquilo. Quem ora não tem problema. Chegou, irmão Saulo, o Senhor Jesus te apareceu no caminho de Damasco, me enviou aqui para orar por você, para você devolver a visão. E orou. Paulo voltou a enxergar e foi cheio do Espírito Santo. Agora, rapidinho, só para nós encerrar o horário. Já passou, o pastor Osvaldo até franqueou mais, mas a gente entende que os irmãos têm que levantar cedo, trabalhar. Então, agora, rapidinho. Capítulo 10. O Evangelho chega aonde? Cesareia Marítima. Porque tem duas Cesareias de Filipe, Cesareia Marítima. Na casa de Cornélio. Pedro prega a palavra e a casa de Cornélio é cheia do Espírito Santo. Capítulo 11, o Evangelho chega a Antioquia da Síria, envia Barnabé para lá, ele busca Saulo, em Tarso vem, forma a igreja em Antioquia, e a igreja se torna cheia do Espírito Santo. Essa foi a igreja missionária para o mundo gentílico, não foi a igreja de Jerusalém. A igreja de Jerusalém ficou bairrista, ela foi, irmãos, voltando ao seio do judaísmo. A igreja que levou o evangelho aos confins do mundo foi a igreja gentílica da Síria, de Antioquia da Síria, certo? Antioquia, memória de Antíoco Epifano, no tempo da Grécia, de Alexandre e tal, tal, tal. E de maneira, meus amados irmãos, que a igreja cheia do Espírito Santo. Capítulo 12, mataram Tiago, prenderam Pedro, para no outro dia Herodes apresentar e fazer dele, o que, irmão? Uma peça política. Uma bandeira política, matar Pedro também para ganhar popularidade entre os judeus. Mas ele não sabia que na casa da irmã Maria,
O circo de oração se reuniu lá para orar. E mulheres cheias do Espírito Santo orava: Senhor, livra Pedro. E Deus envia o seu anjo, meu amado irmão. Abre a porta da prisão. Pedro sai e vai direto na casa de Maria. Porque alguém deu endereço para Pedro? Evidente que não. Tinha celular? Não. Tinha WhatsApp? Também não. Mas o Espírito Santo guiou Pedro: vai lá na casa de Maria, porque lá tem gente que ora e cheia do Espírito Santo. Pedro chegou, bateu. Porque antigamente tinha uma campainha aqui que os crentes não paravam de orar, falando que estranho, batizado na hora da oração. Acabou. Não estou falando aqui, geral, praticamente. Irmãos, e Pedro bateu e ninguém ouvia, porque era línguas estranhas, era profecia, era revelação, era glória a Deus, era aleluia. Mas tem uma jovem, né, que ela não orava não, viu? Ela foi ao banheiro. E quando ela foi ao banheiro, ela viu Pedro. E viu Pedro e voltou. Aí Pedro está na porta, Pedro está aí. Para, menina, que é isso, irmão? Deus faz tanta coisa que mesmo o crente cheio do Espírito Santo e orando, ele não passa a não acreditar, não é verdade? E a Bíblia diz que quando saíram, Pedro acenou com a mão, dizendo assim: ó, joia, muito obrigado pelas orações, estou indo, Deus abençoe, tá certo? A cela ficou lá, a grade ficou lá, as algemas ficou lá, mas eu estou aqui porque Deus me libertou. Homens e mulheres cheios do Espírito Santo. E Pedro, irmãos, praticamente foi para Antioquia. Capítulo 12, capítulo 13. A grande Antioquia se formou. Diz que havia em Antioquia doutores e profetas, capítulo 13. Olha que igreja equilibrada, irmão. Doutrina, teologia, doutores, profetas, profecia, revelação, palavra profética. Uma igreja de equilíbrio. Porque tem igreja que engessa. Ela aprende e fica engessada. Tem outro que abre tanto, irmãos, e acaba entrando por caminhos de distorções doutrinárias. Mas olha lá. Doutores e profetas, igreja equilibrada. Palavra. E ali foi pela primeira vez os crentes chamados, os discípulos chamados cristão. A igreja de Antioquia formatou tanto os irmãos que eles pareceram com Jesus em tudo. E o povo diz: esse povo é cristão, é seguidor de Jesus. Igreja que tem isso, irmão, equilíbrio doutrinário, teológico, escola bíblica, poder de Deus, línguas estranhas, batismo com o Espírito Santo, milagre e cura. É uma igreja equilibrada, que os crentes se identificam com Cristo. Porque Jesus foi assim, com certeza, né? De maneira, meus amados irmãos, que o Espírito Santo disse: apartai-me, Reginaldo e Sidney. Apartai-me para mim a Barnabé e Saulo. Esse A não é um artigo. Então está dizendo aqui: para mim, não é para a obra missionária. Ninguém é da igreja sem primeiro ser do Espírito Santo. Ninguém é obreiro antes de ser do Espírito Santo. Ninguém é missionário antes de ser do Espírito Santo. Ninguém é salvo sem primeiro ser cheio do Espírito Santo. Ele veio para convencer o homem do pecado, da justiça, do juízo. Ele vos guiará em toda a verdade, etc, etc, etc. Meu querido irmão, apartai para mim. Ele pegou quem? O presidente, que era Barnabé, e o vice, que era Saulo. Hoje vai mandar para a obra missionária, irmão. Aquele obreiro é problemático, irmão. Aqui é uma pedra no sapato. Vamos mandar ele para o campo missionário para ficar livre dele. Por isso que a obra missionária não avança. Há um modelo do Espírito Santo. Vamos pegar o que tem de melhor aqui. Quem é de melhor da Antioquia? Ah, é o Barnabé, que é presidente. E é o Saulo, que é o vice. Então mandou o presidente e o vice para o campo missionário e deixou um pastor interino na igreja. Porque a igreja está cheia do Espírito Santo e quem conduz ela é o Espírito Santo. Capítulo 13. Irmãos, eles desceram para o porto de Salamina e entraram na ilha de Chipre. Rapidinho, Reinaldo. 10 minutinhos a gente encerra, tá bom? Tá bem? Tá bom, irmão? 10 minutinhos já. Encerramos e tal. Para a ilha de Chipre. Chegou lá, Barnabé foi pregar para o procônsul Sérgio Paulo. E Saulo do lado ali. Chegou, irmãos, o guru de Sérgio Paulo. A mãe de Iná. Não era o guru que Sérgio Paulo consultava? E ele quis atrapalhar Barnabé a pregar. Paulo, cheio do Espírito Santo, olhou para ele e disse: filho do diabo, filho de Satanás,
Até quando quer impedir os santos caminhos do Senhor? Fica cego. Paulo é um homem inteligente. Por um pouco de tempo, porque se fica cego, ficava até morrer. Então fica cego por um pouco de tempo. E o homem começou a tatear, bater as mãos buscando a parede. Sérgio Paulo, o procônsul maravilhado, converteu-se a Cristo, deu a carta para os missionários. Pode entrar na Panfilha por agora, através da capital, Pafos. Barnabé e Saulo foram para Pafos, que é a capital de Chipre, entraram na Panfilha, onde Paulo, irmãos, foi acometido aquela doença, João Marcos voltou, só assim uma palhinha. E dali foram pregar na capital de Perge, capítulo 13 de Atos, cheios do Espírito Santo, chegaram na cidade de Antioquia, da Pisídia. Paulo foi para a sinagoga, que ele fazia essa estratégia. E lá o dirigente do culto disse assim: alguém tem uma palavra aí? Paulo ficou de pé e disse: eu tenho. Porque quem está cheio do Espírito Santo tem. Eu quero perguntar se você tem. Você tem. Aleluia, eu tenho. E Paulo pregou a palavra gloriosa. Quando acabou o culto, Paulo se retirou do culto. E alguns irmãos chegou e puxou o paletó, linguagem contemporânea, puxou o paletó de Saulo e falou assim: volta no próximo sábado e nos prega a mesma mensagem. Porque mensagem quando é boa, irmão, a gente ouve uma vez, ouve duas, ouve dez. Irmãos, aleluia. E Paulo, cheio do Espírito Santo, implantou a igreja na Panfilha, na Antioquia da Síria. Dali eles foram para Listra. Dali foram para Icônio. Dali foram para Derbe. Irmãos, Paulo sofreu um açoite em Listra, porque não receberam adoração pelo milagre daquele coxo. E Paulo foi açoitado e jogado fora da cidade como morto, como houvesse ressuscitado. Ele levanta e volta pregando o evangelho de Cristo. Vai até Derbe. Da cidade de Derbe a Tarso era por terra, e estava próximo. Paulo podia dizer: eu vou continuar a caminhada por terra, vou chegar em Tarso e ali eu estou em casa e vou me recuperar dos ferimentos. Mas ele disse: não, vamos fazer o mesmo caminho de volta, para fortalecer as igrejas e estabelecer presbíteros sobre elas. Não vivo eu, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo, vivo no Filho de Deus que morreu em meu lugar. E cheio do Espírito Santo, no capítulo 14, voltou, meus amados irmãos, a Antioquia da Síria. Chega lá e encontra um grupo de judeus, irmãos, que estava ali infiltrado na igreja gentílica, querendo levar os irmãos gentios à observância dos costumes de Moisés, circuncisão, alimento, dias. Paulo debateu aquilo, foi para o concílio em Jerusalém, no capítulo 15, defendeu a liberdade dos gentios. Como os obreiros aquele dia estavam jejuando, orando, cheio do Espírito Santo, chegaram num acordo comum na liberdade dos gentios e tudo foi resolvido. Reunião que tem muita briga de pastor, irmão, é que está faltando ser cheio do Espírito Santo. Resolveu tudo. Quando está cheio do Espírito Santo, a gente encontra caminho para os problemas mais difíceis. E voltaram porque estavam cheios do Espírito Santo. Agora correndo os demais capítulos. 16, segunda viagem missionária com Silas. Paulo chegou aonde, irmãos? Lá no porto de Troade. E Paulo tem uma visão: passa a Macedônia, vem até nós. Capítulo 16, fundou a igreja de Filipos, cheio do Espírito Santo. Capítulo 17, fundou a igreja de Tessalônica, Anfípolis, Apolônia, cheio do Espírito Santo. Chegou até a capital da Grécia, fundou a igreja na casa, irmãos, dos gregos, na casa, meus amados irmãos, da mitologia grega. Lá estabeleceu o evangelho. Desceu para Acaia, fundou no capítulo 18 a igreja de Corinto, as igrejas da Acaia, cheio do Espírito Santo. 19, fundou a igreja de Éfeso, cheio do Espírito Santo. No capítulo 20, agora eu vou só citar, capítulo 20, ele despediu do campo missionário cheio do Espírito Santo. Capítulo 21, ele voltou para Jerusalém, foi preso
preso no templo, cheio do Espírito Santo. Capítulo 22, ele fez a sua defesa de inocência, cheio do Espírito Santo. 23, foi preso 3 anos em Cesareia Marítima, cheio do Espírito Santo. Lá, irmãos, num debate, eles contrataram um advogado de acusação chamado Tertuliano para acusar Paulo. Paulo tirou de letra, meu amado irmão, porque era um homem cheio do Espírito Santo. Capítulo 24, ele foi interrogado pelo governador Félix, mas cheio do Espírito Santo. 25, governador Festo, cheio do Espírito Santo. No 26, o Reginaldo foi interrogado por Berenice, irmãos, e o rei Agripa e Berenice, cheio do Espírito Santo. E no 27, foi mandado como prisioneiro para Roma, não prisioneiro de César. Ele dizia: eu sou prisioneiro de Jesus Cristo, eu não sou prisioneiro do Império Romano, eu não sou prisioneiro de César, eu não sou prisioneiro de Nero, eu sou prisioneiro nas algemas de Cristo Jesus, nosso Senhor. Aleluia. Sofreu um naufrágio. Capítulo 27. Parou na ilha de Malta. Irmãos, o navio se esbagaçou. O navio foi destruído. Porque quem chama, quem Deus chama, irmão? Se você for chamado, não se preocupe. Me caluniou, não vou mais na igreja. Falou mal de mim, não vou mais na igreja. Fizeram isso comigo, eu estou destruído. Não, senhores. Quem Deus chama, ele se responsabiliza. Paulo foi como prisioneiro naquele navio. A turbulência que houve no mar. Não foi? Lucas escreve: fugiu a nossa esperança de sermos salvos. 14 dias, Paulo chega e fala assim: se vocês tivessem me ouvido, nós poderíamos estar livres desse incômodo. Para quem era um desespero, para o homem cheio do Espírito Santo, só era um incômodo. Mas o Deus que eu sirvo e de quem eu sou, me mandou o anjo aqui falar comigo essa noite e disse que ninguém vai se perder aqui, somente o navio. Você não quer se perder, irmão? Fique próximo de quem tem para te ensinar. Para quem tem para te dar. Irmãos, e o navio bateu-se nas pedras e os prisioneiros saltaram tudo no mar. Salvaram em pedaços de tábuas e outras coisas. Chegaram tudo na ilha de Malta. Todos salvo. E quem é o líder? Quem é o líder agora da embarcação? A igreja, Paulo dirigiu a igreja de Éfeso, a igreja de Corinto, irmãos, outras igrejas, assim, períodos pequenos. Mas agora Paulo é pastor de uma igreja de assaltantes, assassinos, estupradores, ladrões. Sim ou não? Ele é o líder. E quando todo mundo chega lá, né, à praia, Paulo começa a pegar gravetos para alimentar a fogueira. Se fosse você, você fazia? Eu vou alimentar a fogueira para bandido, para ladrão, para assassino? Eu não. Mas foi para isso que Deus nos chamou, para pregar a essas pessoas. A víbora acometeu a mão de Paulo. Os nativos dizem: está vendo? Esse é o chefe do PCC. Escapou do mar, mas na justiça divina não escapa. Essa picada é mortífera. Vai inchar e vai morrer. E todo mundo no olho dele. Tudo de olho no Paulo. Vai inchar. Vai inchar e vai cair. Vai inchar e vai cair. Aí cansaram. Mas que vai, vai. Vai inchar e vai cair. Com certeza. Está demorando um pouquinho, né, irmão? Mas aqui não escapa dessa vibra, não. Vai morrer, vai morrer, vai inchar, vai morrer. Quem espera homem de Deus cair e morrer, irmão, se ele vigiar, pode buscar a cama. Aqueles que são fiéis, Deus sustenta em pé. Daqui a pouquinho não inchava nem morria. É um Deus. É um Deus. É um Deus. É um Deus. Mas Deus faz tudo certo, né? Dá uma desinteria lá no pai do dono da ilha pública. Mas como Deus é fantástico, né, irmão? Chamou Paulo para orar.
Paulo e põe a mão sobre o homem, irmãos, a disenteria parou na hora. Pode tirar o fraldão, está curado em nome de Jesus. O dono da ilha, que era Públio, ficou tão alegre. Vocês aqui vão ter hospedagem, cama, comida, mas são só prisioneiros, é mais de 200. Fora a comitiva, fora os responsáveis aí. Não tem problema. É por minha conta. Ficaram meses na ilha de Malta, comendo e bebendo de graça. Sabe por quê? Entre todos aqueles homens ruins, havia um homem cheio do Espírito Santo, que faz toda a diferença. Embarcaram no outro navio e chegaram em Roma, na Praça de Ápio, em três vendas. E veio um grupo encontrar com Paulo. Diz que quando Paulo viu o grupo vindo ao encontro dele, ele se alegrou. Meu irmão, meu irmão, nunca se esqueça de dar um abraço. Pessoas abatidas, quando vê alguém vindo ao seu encontro, dá um abraço, um sorriso, ele se renova. E Paulo chega em Roma cheio do Espírito Santo. Podemos ver, finalizando, que de 1 a 28 é uma igreja cheia do. E aonde está o 29? Capítulo 29, Jaboticabal, levante a mão, igreja cheia do Espírito Santo. Finalizando um minuto e meio. Irmãos, nós falamos rapidamente os 28, foi isso? 29 agora. Só para ficar mais memorizado, sei que os irmãos conhecem também, muito. Vamos repetir rapidinho, do 29, que é Jaboticabal. Vamos repetir os 29? Mas para não ficar corriqueiro, vamos dos 29 ao 1. Não é? Desde 1 ao 29, como eu fui, nós fomos, né? Vamos vir do 29 a 1, pode ser? Fazer o caminho contrário? Conta até 3 e nós começamos, tá bom? 1, 2 e 3. Capítulo 29, igreja de Jaboticabal, cheia do Espírito Santo. 28, Paulo em Roma, cheio do Espírito Santo. 27, na ilha de Malta, cheio do Espírito Santo. 26, diante do rei Agripa, cheio do Espírito Santo. 25, dentro do governador Festo, cheio do Espírito Santo. 24, dentro de Félix, cheio do Espírito Santo. 23, Cesareia Marítima, prisioneiro, mas cheio do Espírito Santo. 22, fez a sua defesa lá em Jerusalém, cheio do Espírito Santo. 21, foi preso no templo, cheio do Espírito Santo. 20, despediu do campo missionário, cheio do Espírito Santo. 19, estabeleceu o centro missionário na Ásia, em Éfeso, cheio do Espírito Santo. 18, estabeleceu a igreja na Caia, em Corinto, cheia do Espírito Santo. 17, estabeleceu a igreja na Grécia, irmãos em Tessalônica, Cencreia também, cheio do Espírito Santo. 16, Filipos, igreja gloriosa, como Anfípolis, a Polônia, saindo, meus amados irmãos, lá de Antioquia da Síria, cheio do Espírito Santo. 15, no concílio de Jerusalém, cheio do Espírito Santo. No 14, em Derbe, Icônio, Listra, cheio do Espírito Santo. No 13, lá em Antioquia da Pisídia, em Perge, capital da Panfilha, na ilha de Chipre, meu amado irmão, saindo, irmão, de Antioquia da Síria, cheio do Espírito Santo. No 13, nós vemos ali, não é? Que ele sai de Antioquia guiado pelo Espírito, cheio do Espírito Santo. No 12, Pedro foi liberto porque o signo de oração orava na casa de Maria, cheio do Espírito Santo. 11, o evangelho chegou em Antioquia da Síria, a igreja foi cheia do Espírito Santo. 10, na casa de Cornélio, Cesareia Marítima, cheio do Espírito Santo. 9, Paulo cheio do Espírito Santo no caminho de Damasco. 8, Samaria tomada por um Pentecoste porque Filipe desceu, cheio do Espírito Santo. Capítulo 7, Estevão morreu apedrejado, mas morreu
cheio do Espírito Santo. No capítulo 6, instituiu o diaconato de homem cheio do Espírito Santo. No capítulo 5, Ananias, Safira morreu porque estava diante de um homem cheio do Espírito Santo. Capítulo 4, 5 mil almas se converteu porque Pedro estava cheio do Espírito Santo. Capítulo 3, o paralítico andou porque Pedro e João estava cheio do Espírito Santo. Capítulo 2, todos estavam sentados como vocês, agora pode se pôr de pé, e foram cheios do Espírito Santo. Capítulo 1, ficai em Jerusalém até que sejais cheio, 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 cheio do Espírito Santo. Igreja Buscabal, pastor Reginaldo, ministério, enchei-vos do Espírito Santo. A minha gratidão. Ficai em Jerusalém Ele emanado Consolador, e quando Ele vem, Ele dará força e temor. Sejam cheios do Espírito Santo esta noite. Sejam tocados pelo Espírito Santo de Deus esta noite. Sejam renovados por Deus esta noite. Sejam batizados com o Espírito Santo esta noite. Receba dons espirituais esta noite. Receba a graça do céu esta noite. Receba a porção dobrada esta noite. Há uma presença do Espírito de Deus aqui. Uramando que iramanturibikalamahas. Receba poder de Deus. A presença de Deus dentro desta casa. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Espírito Santo, Consolador. Graças a Deus. Meus amados irmãos e irmãs,
Quantos podem dizer um amém por esta palavra? Somos gratos a Deus por mais uma porção. E amanhã temos mais. Fica debaixo da fonte, porque a torneira da graça está aberta. Eu só queria dizer para vocês que acaba esta noite o culto de ensinamento de Atos dos Apóstolos, porque nós aprendemos tudo hoje. Pastor Silvio, nós estamos numa série de mensagens aqui, estudando atos para mudar nossos atos. Mas terminou hoje. Quantos podem dizer um amém pela vida do pastor Silvio? Quantos gostaria que ele retornasse para ensinar a palavra de Deus para nós? Digo amém. Não vai ter jeito não, pastor. Vai ter que voltar. Pastor Esdras, Deus abençoe. Obrigado por nos atender. Pastor Zaqueu, muito obrigado. Pastores de Ribeirão, Deus abençoe vocês. Pastor Cleusmar, Deus abençoe. Pastor Sidney vai dar uma toalhinha de lembrança para o senhor, um mimo da nossa escola. Está aí. Pastores, Pastor JR, vem aqui, JR. A igreja em pé, microfone para ele, por favor. Ele vai anunciar o material dele e nós já vamos ministrar a bênção apostólica. E amanhã, pastor Elias Soares. Se você tem alguma dúvida sobre a tricotomia, você pode fazer perguntas amanhã. Você tem alguma dúvida sobre a alma? Onde está minha alma? Se eu morrer, onde ela fica? Amanhã vai ter direito à resposta. Doutor Elias Soares é um dos apologetas da nossa nação. Vai estar aqui para responder qualquer pergunta. Então, chegue cedo. 9 horas nós vamos começar. Vai ter a mensagem até as 9. Vai ser diferente amanhã. E 9 horas ele vai responder as perguntas que serão inseridas durante o culto e a sua dúvida. Então, se eu fosse você, eu não ficava em casa. E traga mais alguém, viu? Traga mais alguém. JR, anuncia o material. Meus irmãos, eu quero agradecer mais uma vez. Nós estaremos ali na frente, nosso material, nós temos a nossa livraria. Mas eu sei que vocês têm a livraria aqui, até falei com o pastor aqui. Mas então eu peguei algum livro que vocês não têm aqui, pastor.